Nos 90 anos de Goiânia, celebramos uma jornada de crescimento e evolução. Nossa cidade, com suas ruas cheias de história, arte e beleza, é um lar onde gerações se entrelaçam. Desde sua fundação, vimos sonhos florescerem, desafios serem vencidos e a indústria se consolidar. Hoje, ficamos orgulhosos de nossa cultura vibrante e da nossa economia crescente. Desejamos que os próximos 90 anos sejam repletos de desenvolvimento. Vamos construir um futuro ainda mais brilhante para a nossa capital. Goiânia, uma joia do Centro-Oeste que celebra 90 anos de prosperidade. Essa cidade, repleta de história e vitalidade, floresceu como polo econômico. Com sua beleza natural, praças floridas e o acolhimento caloroso, Goiânia é um destino que conquista todos os corações. O povo goianiense, sempre com um sorriso sincero e espírito trabalhador, é o verdadeiro tesouro desta cidade. Nós da FIEG, do SESI, do SENAI e IEL, somos orgulhosos em contribuir com o sucesso da nossa cidade, impulsionando as indústrias, promovendo o ensino de qualidade em nossas escolas, dispondo de espaços de cultura e lazer, formando trabalhadores qualificados. Que Goiânia continue brilhando por muitos anos e inspirando todos que a conhecem, assim como me inspira todos os dias. Parabéns, Goiânia, pelos seus 90 anos.